isso é um segredo. É preciso planificar. E é preciso escutar aquele que vai realizar. Mas afinal é o próprio povo quem vai realizar. É o próprio povo. E aí se encontra o segredo do povo. Mas quem vai realizar é o próprio povo. E aí se encontra o segredo do povo. Verdes campos e muita terra por cultivar. Muita terra dizemos nós, muita gente por educar, longas estradas por acabar e muitos homens para formar. Tudo isso depende de nós, nada se faz sem sacrifício, pois primeiro realizar e no futuro os benefícios. Mas antes disso há um segredo, é preciso planificar. É preciso escutar aquele que vai realizar. Mas afinal é o próprio povo quem vai realizar. É o próprio povo. E aí se encontra o segredo do povo. Mas quem vai realizar é o próprio povo. E aí se encontra o segredo do povo. E prontos para terminar, vamos deixar agora uma mensagem de esperança para os nossos filhos, de que nós estamos pensando neles também. Com os filhos feitos de lágrimas passadas, os meninos que o ano fazem a alegria, constroem sonhos com os mais velhos de montada, e no céu descobrem estrelas de magia, com os lábios de dizer nova poesia, soletram as estrelas como lenda e vão juntando no céu como pedrinha, estrelas e letras para fazer novas palavras. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas do sonho que é verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira e vão saber o que sou a liberdade. Com os sorrisos bem lindos do planalto, fazem comidas engraçadas, somam beijos no cor e com suor, e são da praia de manhã cedo do mar. Dividem a chuva marinha pelo vinho, multiplicam pelo mar, soltam ao céu as estrelas já escritas, constelações que brilham sempre sem parar. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas do sonho de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira e vão saber o que custou a liberdade. De novo! Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas do sonho e de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira e vão saber o que custou a liberdade. Mais uma vez! Palavras sempre novas, sempre novas. Palavras deste tempo, sempre novas. Porque os meninos inventaram coisas novas. E até já dizem que as estrelas são do povo. Assim contentes a voltinha
da fogueira, junta as palavras deste tempo, sempre novas, porque os meninos inventam coisas novas. e eles já dizem que as estrelas são do povo. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira e vão saber que custou a liberdade. Champanhe, copo. 2 e... 3! Valeu e valeu. Antes de bebermos, eu queria dizer uma questão. Nós temos uma oferta para as duas senhoras que vieram. É uma coisa pequena, simbólica. Não tivemos para todo o pessoal, mas pelo menos para as senhoras que vieram. Dona Florência, aliás. Florência. Uma coisa pequena, mas de coração. Sim, olha aqui um pouco, doutora Angela. Agora sim, isso que boa. Engenheiro, ela estava a ver apreciar o candeeiro. E para a doutora tem aqui um açucareiro, para que não se esqueça de nós quando está a tomar o pequeno almoço. Em nome das duas associações da Zambésia, simbolizamos a essa pequenina coisa para a doutora. Obrigada. É que estás engenheira, começa de doutora, vai engenheira, outra Obrigada. Coração, é uma grande surpresa, né? Imagina a alegria e o aprendizado. Eu aprendi muito e eu espero que continuemos de mãos dadas e obrigada por esse gesto tão técnico. E esta música para dizer que também tem relação com a nossa formação. Estamos a escutar para amanhã podermos realizar aquele nosso sonho. E os futuros virão no futuro. E os benefícios, aliás, virão no futuro. Então é mais ou menos o que a música dizia. Falando de verdes campos, estamos a fazer relação de todo este universo da floresta que temos aqui. Por isso dedicamos aquela música a esta formação. Muito obrigada. O brinde para que esse sonho se torne uma realidade. Já é realidade. Viva! Oh, que bom, pá. Oh. Epa. Venha operar também da província de Manica, né? Eu conto contigo, pá. É, pá, eu já te disse, pá. Por fim, filma-me lá também. Por fim, filma-me lá também. Pensei que você não quisesse sair. Desce.